Galera, mostrar para vocês esse produto aqui, que é uma caixa de medidor ou caixa de hidrômetro aí, né? Então, vou mostrar os detalhes aqui para vocês, as medidas, né? Para quem quer ter essas informações e mostrar um pouco mais desse produto, né? Que é a caixa de proteção. Essa aqui, gente, é modelo aí, padrão da Bahia, tá? E tem outras regiões que tem modelos bem parecidos e tem pouca diferença de uma para outra, né? Esse aqui é uma caixa de polímero, uma caixa de plástico. E tem outras regiões que exigem caixa de ferro, né? Mas aqui na minha região é essa caixa aqui mesmo, toda no plástico aí. E vamos ver os detalhes dessa caixa, tá? Vamos lá. Primeiro aqui tem a tampa, né? Tem a tampa dele aqui, eu vou tirar para vocês observarem. A tampa do produto, né? Vem com os parafusinhos ali, já nele, tá? Então, a tampa que ela é encaixada aqui, né? Nessa parte aí. Vamos ver a parte de dentro dela aqui. A parte de dentro. E a caixa é bem simples, né? E aí tem as duas marcações ali em cima para fazer recortes. Tem marcação aí lateral, tá? Vamos ver aqui a parte de trás dela. Né? Então, a caixa é bem simples, plástica, né? Essa aqui é uma caixa da marca Viatec. Cadê? Essa aqui é da marca Viatec. Tá meio escada aqui, mas é da Viatec, tá? E ela é uma caixa que ela vem completa já com a tampa, tá? E a gente tem a opção também de comprar a tampa dela separada. Tá, então, na loja você pode vender a caixa completa, pode vender também, pode achar aí quem está procurando só a tampa, né? Às vezes você compra e a tampa dá problema, resseca com o tempo, alguém roubou a tampa está trincada. Então, tem a opção de vender só a tampa também, galera. Então, tem essa opção aí para quem está com a tampa já toda embaçada, toda ruim aí, tá? Então, gente, ó, a tampa dele aí, ó, tem em média de 43,5, tá? De largura, né? A altura da tampa tem em média aí de 30, quase 30 centímetros, tá? Não, chega a 30 centímetros, né? 30 centímetros, né? A tampa e a parte de baixo, onde vai chumbar aí, né? Que essa parte aqui fica um pouco para fora ainda. Então, a parte de baixo onde vai chumbar aí, ó. Vou colocar aqui essa parte que a gente tem uma noção. 40 centímetros, né? 40 centímetros. E aqui vai com quase ali 27 centímetros, né? Em média, 27 centímetros, que é a parte onde vai abrir para poder chumbar a caixa. Pode abrir até com um pouco mais aí, que é onde vai colocar o cimento ali para poder chumbar a caixa, né? Então, bacana, galera. Então, fica esses detalhes dessa caixa aí de hidrômetro, né? Esse aqui é o padrão Bahia, né? E na região de vocês aí, é esse modelo aqui mesmo? É um outro tipo de modelo? Qual a diferença que vocês observaram da sua região para a nossa aqui, galera? Tá? Então, fico para vocês todos os detalhes dessa caixa de hidrômetro, tá? Essa aqui é da marca Viatec. Show de bola, gente? Então, qualquer dúvida, deixe nos comentários. Né? Se tiver alguma pergunta aí, que a gente pode estar interagindo aí nos comentários com vocês também. Beleza? Essa caixa, ela gira em torno aí do preço dela. Gira em torno de R$ 40 a R$ 45 reais, é vendido aqui na minha região em média desse preço. E só a tampa é vendida em média de R$ 25, R$ 28, tá? Eu fico para você esse vídeo. Grande abraço, até o próximo vídeo e tchau, tchau.